Desejo um feliz Dia da Mulher, um feliz 8 de março a todas as mulheres da minha vida. Antes de prosseguir com o nosso vídeo, eu peço que você deixe o seu joinha, inscreva-se em nosso canal e toque o sininho de notificações para receber notificações sempre que postarmos um novo vídeo, para que você se mantenha informado, ok? Obrigado e vamos nessa! Mulher de verdade, eu me aceito, eu me amo, me perdoo, não reclamo, vou vencendo os imprevistos, tropeço, caio, levanto-me, sempre insisto e não desisto. Se não vens quando te chamo, não mudo por teus caprichos, minha independência proclamo. Luto, questiono, logo existo. Ao machismo não me incorro. E em matéria de amor, estou sempre alerta, não durmo. Reconheço e imponho meu valor. Defendo meu lar, minha prole. Pareço até submissa. Esse papel não é mole. Não sabes um terço da missa. Se pensas que me controla, sou valente, sou potência, estou para o que der e vier. Tenho fibra e não carência. Sou guerreira, brasileira, a verdadeira mulher. É isso aí. Nesse dia 8 de março, consagrado à mulher, eu desejo a todas as mulheres da minha vida um feliz Dia da Mulher. A vocês, minhas colegas de trabalho, a vocês, minhas amigas, minhas filhas, minhas irmãs e a minha companheira, amada esposa, enfim, a todas as mulheres do Brasil e do mundo. Feliz Dia da Mulher. Só educação, o canal do conhecimento.